Schneider aqui para mais um vídeo no nosso canal Classe A TV. E hoje eu estou aqui com duas convidadas maravilhosas, que são Margarida e Isabela, aqui do Hotel Bristol. Tudo bem com vocês? Tudo bem, Fabiana. Um prazer estar aqui com você, falando um pouco do nosso produto, do Hotel Bristol Recife. Prazer, tudo bem, Isabela. Tudo bem, tá tudo ótimo. Ótimo estar aqui participando desse momento, né? Especial. Especial. E o vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho aqui sobre esse grande hotel, o Hotel Bristol de Recife. Vamos contar para vocês sobre todas as maravilhas que tem aqui. Mas antes eu quero falar com vocês, se você ainda não está inscrito no nosso canal, inscreva-se, curta o nosso vídeo, comente aí embaixo, coloque seus comentários, suas dúvidas, dê sugestões para a gente para os próximos vídeos e se inscreva, ative o sininho de notificações, que é para você receber todas as notificações dos nossos próximos vídeos e ficar por dentro de tudo que a gente fala aqui com vocês. E agora, feita a introdução, vamos para o nosso vídeo. Então, meus amores, como vocês já sabem, a gente gosta muito aqui do Hotel Bristol também, que também se tornou agora um grande parceiro. E eu quero saber um pouquinho, porque o Hotel Bristol, ele passou recentemente, né? A gente pode até dizer que foi recentemente. A Margarida vai poder me dizer melhor esses detalhes. Por uma grande reforma, não foi, Margarida? Foi construído aqui um espaço de eventos incrível, gente. Vocês não têm ideia, só vocês vindo aqui para conhecer. Nós vamos conversar agora um pouco sobre esses salões que foram construídos aqui no Hotel Bristol, os salões de eventos, e tem vários salões aqui dentro que podem ser usados para várias capacidades de pessoas. Eu vou pedir para a Margarida comentar um pouquinho aqui com a gente quais são esses espaços que tem disponíveis aqui, a capacidade de cada um. Tem um salão enorme aqui, gente, tem outros menores. E aí, Margarida, o que você conta pra gente sobre essa grande obra que teve aqui? É isso aí, Fabiana. O hotel ele foi inaugurado em 2014. Sim. E vínhamos tentando construir um grande espaço para eventos aqui no hotel. Sim. E alguns entraves aconteceram durante esse tempo, mas em 2019 nós construímos toda a nossa estrutura de eventos, que no total são 8 salões, a menor sala para 10 pessoas, para pequenas reuniões, mas temos um belo salão para 400 pessoas. Então hoje nós temos várias capacidades, até 400 pessoas. Esses salões, eles podem ser utilizados tanto para eventos corporativos, como aniversários, casamentos. Sim, no caso, assim, né, absorve todo tipo de evento. Sim. Né? O que vai variar, no caso, a quantidade de pessoas e o salão maior até 400 pessoas. Né? Até 400 pessoas. É um salão maravilhoso, com um pé direito muito bom, de 3 metros quadrados, ou 3 metros. De pé direito. De pé direito, fantástico. Sim. É fantástico. É lindo. A gente vai estar mostrando aqui para vocês as fotos e vocês vão poder ver. E a gente convida que as pessoas vejam pessoalmente, né? Porque nada como você vir até o local e ver o espaço e conhecer pessoalmente e já começar a se imaginar, né, fazendo um evento aqui. A gente sabe que por enquanto não pode fazer evento, mas assim que liberar, né, vai estar tudo pronto e disponível para quem quiser fazer. Tanto evento corporativo, casamento, 15 anos. Qualquer evento que seja um aniversário, um casamento, bodas, enfim, nós estamos preparados para receber qualquer tipo de evento. Inclusive reuniões também, né, Margarida? A gente tem espaço disponível, sala para pequenas reuniões, 10 pessoas. Isso também temos no que abrange realmente os eventos corporativos, como a gente também já se referiu aqui. Então, sociais e corporativos podemos atender todo o público. Bom, é muito bom, gente. O Hotel Bristol, ele também tem uma coisa muito especial aqui, até que as meninas estavam comentando agora há pouco, antes da gente começar o vídeo. Você consegue colocar um carro aqui dentro do salão para fazer uma exposição, né? Sim. Quem quiser fazer um evento e trazer um carro, por exemplo, um lançamento de algum carro, de alguma empresa, uma fábrica, uma indústria, né, queira
Vamos lançar no Bristol. Aqui tem como você colocar seu carro aqui dentro. É, é isso? Inclusive, nós tivemos aqui a oportunidade de colocar numa feira de noivas um carro exposto. Sim. Um carro antigo. Um carro antigo. Lindo, lindo, lindo. É muito bom saber disso, porque isso dá muito mais amplitude, né? Na variedade de eventos que podem ser feitos. O evento de noiva, no caso, você trabalha com limusine, carros antigos, então é possível você trazer para cá e colocar dentro do salão. Existe uma conexão aqui com o estacionamento, onde o carro ele entra e fica dentro do espaço. E fica um evento mais rico, você consegue fazer uma divulgação melhor. Sim, sem dúvidas, é. Quando esse evento, quando esse espaço ele foi pensado também, né, nessa possibilidade de fazer esses eventos diferenciados, né, o que pode enriquecer ainda mais o seu casamento ou a inauguração de algum carro que é possível. Então, tudo isso é possível e temos espaço suficiente aqui no hotel para esse tipo de evento, sem dúvidas. Inauguração de carros e também treinamentos, né, das revendedoras. Sim. A gente tem muito isso. Algumas revendedoras acabam locando o salão para fazer exposição para os revendedores. Sim. Então, para os vendedores das revendedoras automobilistas. É fantástico. Treinamento, exatamente. A gente também comentou a respeito dos eventos híbridos que estão agora em alta, né? Exatamente. Fala um pouquinho sobre isso pra gente. Diante dessa situação, do decreto em que a gente não pode ter evento presencial, a gente já começa a trabalhar com alguns eventos híbridos. Tem dado muito certo, as empresas hoje têm isso como uma alternativa, a gente não pode parar, né, Fabiana? Sim, exatamente. E esse foi um segmento que a gente viu como uma oportunidade de negócios e, graças a Deus, as empresas estão aderindo. Está sendo bem bacana, bem interessante. Então, venham empresas, não deixem de fazer esses eventos, eles podem acontecer. Isso. Né? Para quem não sabe, né, a gente pode até abrir um parênteses aqui, o evento híbrido é aquele que ele acontece de uma forma presencial com um número reduzido de pessoas, mas que ele é transmitido para um número maior de pessoas. Exatamente. Né? Pode ser, inclusive, vendido ingresso para as pessoas assistirem online ou o evento ser gratuito. Isso aí vai depender do organizador, né? Exatamente. Do evento, exatamente. Né? Muito bem. Eu vou falar um pouco com a Isabela agora. Eu vou querer que a Isabela fale para a gente sobre a estrutura que o hotel oferece para os hóspedes e também para as pessoas que desejarem passar um dia aqui no hotel. Como que funciona? É o Day Use, né? Que se chama. Sim, o famoso Day Use, né? Então, o nosso hotel tem uma estrutura muito boa, né, de apartamentos, principalmente. Ao todo temos 272 apartamentos, né, a nossa área de lazer também é muito boa, para quem quiser, a nossa piscina é muito bonita, para quem quiser passar o dia, usufruir, né, de um momento diferente na cidade. Então, temos todo esse espaço de lazer que pode ser usufruído aqui no hotel. Além disso, temos um restaurante que pode atender vocês 24 horas, né? Temos o serviço de room service, temos um spa aqui dentro do hotel que oferece salão de beleza, massagem, tudo isso você encontra aqui dentro do Bristol Recife. Então, assim, tem um espaço de lazer, sem falar dos nossos preços e tarifas promocionais que sempre estão em alta, né? Sempre nas promoções. Então, vale super a pena vir conhecer. Muito bom. E elas estavam comentando comigo também que é possível você fazer uma tarifa reduzida para quem quiser só dormir, não quiser usufruir do café da manhã. Também é possível, porque a gente sabe que hotel geralmente tem café da manhã incluso, né? Mas a gente também tem essa possibilidade, né? Mais econômica. Sim, né? sim. Temos essa possibilidade, né? O hóspede escolhe se ele quer uma tarifa com ou sem café da manhã. A gente deixa isso sempre em aberto, porque fica a critério. Muitos vêm somente para dormir, porque vai passar rápido pela cidade, enfim, fazer outra coisa. Então, a gente sempre tem essa segunda opção para o cliente. Que é muito bom. A gente tem a parte aqui que é hotel e outra parte que é morador, né? Isso. Sempre é flat, é? Flat, exato. Mas a gente não cuida da parte do flat, somente a parte de hotel mesmo.
Sim. Tá? Então, tudo referente ao hotel é conosco. A nossa equipe está aqui totalmente disponível para atender vocês. Que a parte do flat aí já é uma outra administração. Exato. Né? Exato. Mas é bom o pessoal saber, porque isso daí faz parte desse complexo todo, né? Vamos passar para o pessoal, onde que fica aqui o Hotel Bristol? É Rua Maria Carolina, 661. Isso. Boa viagem. Boa viagem. Isso. Bem pertinho do shopping Recife. Bem perto do shopping Recife, ele tem uma ótima localização, perto do shopping, dá para ir andando, enfim, tudo que precisar nós temos próximo aqui. É uma área bem residencial, você vai se sentir em casa. E hoje comercial também, porque a rua hoje é um polo gastronômico, então hoje nós temos opções de restaurantes, barzinhos, casas noturnas. É uma facilidade muito grande para quem está hospedado e não tem carro, que pode fazer tudo andando. É uma maravilha. Ótimo, coração de boa viagem, né? Como a Margarida falou. Isso, bem isso. No coração, é. Bem localizado, pode sair andando, como ela disse, tem tudo pertinho. Então, assim, só tem coisa boa aqui. Qual que é o Instagram do hotel? @BristolRecifeHotel, é o nosso Instagram. E-mail reservas.brh@redebristol.com.br. E quem quiser entrar em contato também por telefone 3201-7000. Nas nossas redes sociais, Instagram também é possível encontrar o nosso WhatsApp. Pode falar com a gente por ele, o tempo que quiser, que for necessário, estamos prontos para responder e atender também pelo WhatsApp. É isso aí, gente. A gente está colocando aqui para vocês essas informações, tá? E vocês vão poder localizar facilmente também pelo Instagram, como a Isabela falou, tem lá o WhatsApp, podem ligar, fazer sua reserva e vai ficar tudo ótimo para vocês, porque esse hotel é lindo, é maravilhoso. A gente acabou de tomar um café da manhã incrível, então eu recomendo para vocês. A gente convida, né, o pessoal para vir conhecer o Bristol, né? E se hospedar aqui, ou passar o day use, ou fazer o dia da noiva, isso, né? Também. Que é maravilhoso. Tem um spa aqui, tem salão de beleza. Ou você pode trazer também, né? Isso, e temos, Fabiana, apartamentos com vista mar, que é maravilhoso. Então, sim, assim, além da localização que está muito próximo a tudo, você tem hoje uma hospedagem com uma vista belíssima. Você está hospedado com uma vista para o mar fantástica. Nós temos pacotes diversos para os finais de semana, pacote de romântico, pacote de núpcias, aniversários. Então venham e confiram as nossas ofertas. É isso aí, o Bristol é o equipamento completo para você usufruir aqui para todas as situações que você precisar. Tanto se você estiver viajando, se você estiver a lazer, ou se você estiver só de passagem pela cidade, ou ainda uma noiva que vai casar e que é um lugar aconchegante e bonito para poder se preparar para o seu grande dia. E eu agora quero agradecer aqui a presença da Margarida e da Isabela, executivas aqui do Hotel Bristol. Foi maravilhosa a nossa conversa, o nosso papo, adorei. Muito obrigada pela presença de vocês. Eu espero que o pessoal venha, conheça aqui o hotel, procure por elas aqui ou por quem elas indicarem e vocês vão estar muito bem. Manda um tchauzinho aqui pro pessoal. Tchau, esperamos vocês aqui. Tchau, gente. Eu quero deixar um convite. Nós vamos estar participando da Wedding Day em setembro no Plaza Shopping. Não deixe de passar lá para ver as nossas ofertas. Tchau. Até lá. Foi um prazer, Fabiana. Bem lembrado. O Bristol vai estar participando com a gente no Plaza Shopping, que é a nossa feira de tendências. Então, já estamos juntos nessa. Vocês vão ter o prazer de conhecer também lá na nossa feira esse grande hotel. Eu quero agradecer a audiência de vocês e mais uma vez eu peço, inscreva-se no nosso canal se você ainda não estiver inscrito, comente aqui neste vídeo, faça seu comentário, pode colocar sugestões para próximos vídeos e compartilhem com seus amigos, porque coisa boa tem que ser compartilhada. Ative o sininho de notificações para ficar por dentro de tudo que a gente posta por aqui. Um beijo grande no coração de todos vocês e tchau, tchau!